your engines for a Sony Computer Entertainment America production. Fasten your seatbelts for another Naughty Dog creation. Fala galera, Linker aqui mais uma vez para começarmos um novo projeto na Elite Clássicos, Crash Team Racing. Parabéns às pessoas que acertaram que eu esqueci o papel. Ah não, o papel está aqui do meu lado, não esqueci o papel, não esqueci o papel. As pessoas que acertaram o projeto desta vez foram o Livestrong, grande Livestrong, e Kleber de Kurosaki. Parabéns para vocês, vocês acertaram as dicas. Renan Martins estava quase lá, você falou o Crash Bash. Crash Bash também é um jogo spin-off do Crash pro PlayStation 1, então tava bem perto até. Então, beleza. Chegou perto. Mas o jogo que eu tava falando era este joguito de corrida muito feliz chamado Crash Team Racing. Muita gente também falou do... Nossa, o som tá muito alto. Deixa eu baixar ele um pouquinho, porque ele tá atrapalhando meus pensamentos. Vocês não vão sentir a diferença porque eu vou regular tudo nas edições, porque as edições é louca. Mas enfim, agora eu consigo ouvir meus pensamentos. É complicado quando você não consegue ouvir seus pensamentos. Enfim, eu tava falando sobre o pessoal falando das votações e é, beleza. E vocês falaram muito de Mega Man Legends. Bem, olha, eu não entendo muito de Mega Man. Então, eu não sei se Mega Man Legends é spin-off ou não. Mas na minha opinião, eu achei que o Mega Man Legends era canônico. Eu não sei. E tem outra, eu também não considero Mega Man uma franquia morta, né? Tipo assim, não tão morta quanto é o Crash. Mega Man tá um pouco mais perto de renascer do que o Crash, se for ver. Porque Mega Man ainda, se pá, aparece uma coisinha ali, outra ali. Agora o coitado do Crash, nem no Sony Battle Royale ele apareceu. Ele não, depois dos Crash do Play 2, ele sumiu, não voltou nunca mais. Não, minto, teve o 300 saiu pra 360 também, eu acho. Se não estou enganado, ele saiu pra 360. Então teve alguma outra coisinha assim. Mas mesmo assim, velho, Crash é uma franquia que tá bem mais morta que Mega Man. Se vocês quiserem uma boa pessoa que realmente é especialista em Mega Man, vocês vejam aí, talvez, se ele quiser responder nos comentários, o Kleber, Krebu ou Hack. Ele é um cara que manja muito de Mega Man, inclusive ele tá redigindo aí toda a história de Mega Man, desde o clássico até ZX, não sei das quantas aí, que eu não manjo de Mega Man, jogo muito pouco Mega Man. Eu gosto muito de Mega Man, jogo Mega Man, mas de história mesmo eu não manjo nada. E bem, enfim, falando do jogo Crash Team Racing, vamos ao gameplay. A gente vai zerar aqui nesta jogatina o modo aventura, que todos já devem estar familiarizados. Caso você não tenha jogado Crash Team Racing, eu sugiro que você jogue Crash Team Racing, que é muito divertido. No modo aventura, nós temos os personagens iniciais para poder selecionar. Mesmo se você destravar um personagem novo, ele não pode ser jogado no modo campanha barra aventura. Ah, como assim, Nicker? Bem, você tem 8 personagens para começar. O Crash, o Neocortex, o Tiny Tiger, a Coco, o Neo-Jin, ou Nitro-Jin, acho que o nome dele é Nitro-Jin, se não tô enganado. Ah, não, é Neo-Jin. Nitros é o Oxide, é Neo-Jin, tá certo, é Neo-Jin. Tô doidão. O Dingledial, o Polar e o Pura. Que é, caso você não saiba quem é o Polar e o Pura, o Polar ele aparece no Crash 2, ele é usado pelo Crash. E a Pura é usada pela Coco no Crash Bandicoot 3, naquelas fases da muralha. Eu fiquei pensando em colocar das duas montarias dos dois últimos jogos, mas não colocaram aquele javali boladão lá do Crash 1. Podia ter colocado aquele javali boladão, ia ser bem da hora. Mas esse pai não tem nem nome, né? Então, né? Bem, eu vou jogar com o Crash porque, né? Protagonista, filho. Jogar com o protagonista. Crash. Vou colocar aqui o link, o nome da data.
E como eu tava falando, você tem esses personagens, inclusive eles também estão disponíveis pra jogar lá no modo multiplayer, modo arcade, pá, depois eu mostro bonitinho como funciona. E você desbloqueia personagens extras depois, mas eles não podem ser jogados no modo campanha, infelizmente. Então tem que ser só esses aqui mesmo. Vamos usar o cartão de memória. Não tenho cartão de memória inserido, caramba, que droga. Ah, eu vou dar um jeito. Welcome to the Adventure Arena. You can travel around this area and practice your driving skills. The dots and stars on the map represent warp pads, which lead to races. When they flash, it signifies they are open to play. To access a racetrack, drive onto a warp pad that has an active warp vortex, and it will take you to the track start line. Finish a track in first place to win a trophy. As you collect more trophies, other tracks will turn on and open to you. Good luck, and drive fast. Beleza, a gente recebeu as primeiras instruções do Aku Aku. E agora vamos então mostrar. Bem, esse jogo vocês podem perceber que ele... Não, chega, não quero mais ouvir você, Aku Aku. Sai, sai, sai. Beleza. Então, esse jogo funciona um pouco diferente do seu rival, o Mario Kart. Porque nesse jogo não funciona com copas. Nós temos um mundo aberto em que a gente vai pra lá e pra cá, consegue vários itens coletáveis para desbloquear novas corridas. O nosso primeiro objetivo é passar em primeiro lugar. Nós temos algumas pistas bloqueadas aqui. Nós temos duas, se você olhar no mapa. E vamos entrar aqui na primeira pista, que é Crash Cove. Vamos lá! Isso mesmo, já começa assim, o negócio começa frenético. Durante a primeira corrida eu já posso ir explicando como vai funcionar esta bodega. Então vamos lá. Carregando. E é isso aí. Corrida pelo troféu Crash Cove. Nosso objetivo aqui é chegar em primeiro lugar para conseguir ler troféu. Então vamos lá. Dá a partida. Você consegue, se você dá a partida na hora certa, você ganha um turbo no começo. Você tem itens de sacanagem, eu já comecei batendo, só alegria. Então é isso aí, vamos jogar. Daqui tem uma passagem secreta, se você pular na hora certa, tem essa rampinha e vocês não devem estar entendendo nada. Ai caramba, eu queria ter reservado um vídeo pra explicar como funciona esse jogo, porque pode ter gente que não sabe. Eu já cheguei jogando, né? Podia ser só um let's play, eu só podia chegar e falar, ó, vou jogar e boa. Mas o certo mesmo é explicar certinho os comandos, né? Então pera, toma coco, sai de perto, deixa eu avançar. Então beleza. Ô, oh, polar, caramba. Não me dá um. Não, não me dá um sossego, bicho. Tá bom. Vamos passar por aqui. Deixar uma caixinha pro pessoal se ferrar. E pegar aqui. Opa, isso. Beleza. Deixa eu dar um pause aqui, vai, pra poder explicar. Beleza. Como vocês viram, esse é um jogo que tem uma física um pouco fantasiosa. Eu tenho um botão, no meu caso aqui, é o RT. Que seria equivalente ao R1 do PlayStation 1. Ele serve o botão para pular. E se eu manter segurando o botão de pulo depois que eu cair no chão, eu posso fazer um drift, né? Você sabe, aquela manobra dos jogos de corrida, o drift. E assim eu consigo ir ganhando turbos. O pulo serve para isso e também serve para você pular de rampas para poder chegar em lugares mais altos. Então eu vou estar correndo e mostrando passagens secretas para todo mundo. E é isso aí, beleza? Então vou continuar a corrida aqui. Estamos continuando aqui. Tem essas caixinhas no meio da pista que mostram os itens que eu errei miseravelmente em pegar. E você vai fazendo assim. Você vê que tem uma barrinha vermelha ali embaixo. Você aperta o botão L1 do controle quando ela ficar vermelha. E daí você ganha turbo. Você faz isso 3 vezes para ganhar um turbinho maior. E é assim que o jogo segue. Tem vários itens bem divertidos. E é isso aí, rapaz. Estamos na última volta já. Tem uma coisa aí pra explicar que é o sistema das rampa fruits. Não, ah, é então. Beleza, ó, você pula aqui. Aqui tem uma rampa secreta, você pula e já corta um caminho bem legal. Esse negócio das rampa fruits, ainda bem que o Matheus falou que eu já ia esquecer. Como vocês perceberam agora, eu enchi todas as minhas frutinhas ali e os meus itens agora estão brilhando. Significa que meus itens foram upados. E caramba, velho, não zoa não, controle, por favor. Não me trola agora. O que acontece? Quando eu tô com as minhas... Quando eu junto 10 frutinhas, eu fico meio que upadão e os meus itens eles sobem de classe, eles ficam melhores. Cada item faz uma coisa. Por exemplo, o míssil, que é um míssil perseguidor, a gente não chegou nem a ver.
O míssil fica mais rápido e mais preciso, a bomba explode com mais potência, a bolha é infinita. Eu vou explicar todos os itens conforme a gente for pegando, beleza? Então é isso aí. Suave, passamos a primeira corrida de forma tranquila. Dá duas carregadinhas aí. E a gente vê a animação. É, dá pra pular essa animação, só vou deixar aí pela primeira vez pra vocês verem como é. Bem daorinha, né? Como eu disse, esse jogo é muito animado, muito feliz. Eu acho ele bem mais divertido que Mario Kart, velho. Eu gosto muito desse jogo. É isso aí, Crash fazendo a dancinha clássica e ganhamos um troféu. Beleza, a Coco vai falar de novo, mas eu não quero ouvir. Se você pular qualquer coisa, pessoal, você usa triângulo, animação, fala, essas coisas, aperta triângulo que você pula. É, a partir de agora, eu acho que eu vou deixar só a animação mais uma vez de vitória, né? Quando você ganha um troféu ou outra coisa. E a partir daí eu vou começar a pular as animações direto e pular tudo, beleza? Então tá. É, conseguimos um troféu e com isso a gente habilitou mais uma fase do lado do outro lado. E também temos essa aqui, que é a Rootubes. Vamos nela já então. Beleza, Rootubes. Vocês percebem que tem umas coisinhas girando em volta, flutuando, né? São outros prêmios que a gente também pode ganhar nessa fase. Mas, por hora, só é habilitado o troféu. Você vai na fase, você nem tem a opção de escolher. Vai direto para troféu. Depois, os outros dois você pode pegar. Vou explicar certinho o que são. Então, vamos lá. Apertou bem quando tiver na metade da última bolinha vermelha. Quando... Bem, bem, bem. Quando tiver na metade, assim, pronto para apertar. Quando você... Um pouquinho antes de dar a luz verde, você já faz... A luz, você já acelera e já ganha o turbo e felicidade, beleza. Pegar aqui umas caixinhas. Aproveita bem. Ah, não fui atingido por uma TNT, não vou explicar a TNT ainda. Se alguém ver, vai acabar descobrindo sozinho, beleza. E... Bem, essa fase aqui, lembra sempre de aproveitar. Então, pote. Sempre que você vê numa subidinha, você aproveita esse pote aqui. Ah, droga! Ô, mano, tem hora que simplesmente parece que... A direita não funciona, caramba. Eu não gosto desse analógico do Xbox. Ele é meio zoado. Ai, caramba, tá bom, vocês viram a caixa, né? Ela cai na tua cabeça e explode. Você consegue evitar a explosão se ela... Você ficar pulando. Se você ficar pulando, isso mesmo, obrigado, Matheus. E a versão upada é o nitro que explode na hora. E a versão melhorada dela é o nitro que não te dá chance nenhuma. É explosão e acabou. E... Ah, pura, filho da mãe. Tá, tô ficando ferrado aqui. Se você... Ó lá. Tem hora que eu... Mano, esse analógico tá zoado, velho. Tem hora que ele não vira simplesmente. Isso é muito ruim. Caramba. Tá bom, mas tudo bem. Nada que eu não possa consertar. O Aqua Aqua é invisibilidade? É, o Aqua Aqua é como se fosse estrelinha. Vocês tinham visto ali o potinho no chão. Era casca de banana, esse potinho verde. Ele faz você rodar. Só que tem se o você... pote vermelho. Se você... Calma, Matheus. Você tá muito agitado, meu querido. Você tá falando tudo com muita... Muita ansiedade. Sim, a poção também é upada quando você tem 10 frutinhas, daí ela fica vermelha e daí ela te deixa lento quando você bate nela por um tempo. E também não deixa você sem usar itens. Sim, exatamente. Você também consegue usar itens. E tem celular tocando, não é meu celular, então não vou atender, já foram atender, legal. Vamos continuar aqui e ganhamos mais uma corrida. Nossa, Linker, mas as corridas desse jogo são rápidas? Sim, meus amigos, as primeiras corridas desse jogo são muito rápidas, então... É isso aí, fizemos mais uma corrida. Tive alguns problemas aqui por causa do analógico, ele vai me trollar ainda de vez em quando. A precisão dele não é muito boa, pelo menos. Eu gostei desse controle, tá? Eu já falei isso, eu gostei do controle. Mas tem hora que ele dá uma trolladinha nessa fase mesmo. Ele foi docão. Mas tudo bem, não importa, conseguimos. Temos aí o Crash todo felizão. Ganhando troféu, cura. Se lambendo aí que perdeu. Tadinho, Neldinho ficou em terceiro lugar. Yay! Ganhamos mais um troféu! Beleza, tive que fazer um pequeno cortinho aqui, mas já estamos de volta. Na verdade, pra dizer tchau, né? Porque já tá nos 15 minutos, já mostrei duas corridas, dei uma leve explicada sobre as coisas. É isso aí, agora a gente se vê no domingo com o próximo episódio de Crash Team Racing. Ah, só pra mostrar uma coisinha, peraí, olha só o que eu tô te falando. Olha que esse negócio não tá indo pra direita. É complicado, tem que melhorar a sensibilidade dele, não sei. Ou é porque também o Crash não vira muito bem, né? Ele não tem um handling tão alto assim, tem um handling meio médio. Enfim, vocês podem perceber que agora as fases que eu fiz antes, elas estão trancadas. E só pode entrar nelas de novo quando eu tiver uma chave, a chave desse mundo, né?
Então é isso aí, pessoal. Obrigado a todos que me acompanharam até aqui. No próximo episódio nós vamos fazer aqui mais duas pistas, talvez até três, dependendo. Porque não vai mais ter intro, não vai ter nada, não vai ter o share, vai ter... Não vai ter a tela de menu e tal. A gente faz as Mystery Caves e uma outra fase que a gente libera depois. Então é isso aí. Obrigado a vocês que estão até aqui. E falou, até mais.